a ver no Porfi, que virá pra nós, da Viva e Moraes, roda vida. Roda vida. Por isso é que desde agora me pressuponho. Para isso é que desde agora me preparo. Porque vem vindo em mim, por as margens do futuro, implodindo o labirinto das celas, desinventando as horas e deixando apenas os minutos e os segundos. Por isso é que desde agora a borboleta também se prepara. Para isso é que desde agora a borboleta também pressupõe suas asas para romper a masmorra e prorromper o voo que vai pronunciar sua vida e para